Eu Nossa, começo a 7 da atacar a bola. manhã até 2h20 da tarde pra jogar a partida do Mordekaiser, cara. Seus falsos deuses não podem te salvar. Vambora, time. Welcome to Wild Rift. Nós vamos começar de cria fendas, first item, na loucura. Não sei se é a melhor opção. Tô na dúvida se coração não seria bom nele, hein, cara. Mas vamos lá. Os caras do chat estão falando que Renekton, cuidado com o Jarek, que Renekton tá forte demais nesse meta. Então eu não vou arriscar muito, não. Vou ficar de boa. Vamos escalar que no scale nosso que é um monstro. Eu e o Gulak aqui estamos com o mesmo pensamento, porque os dois guardam no mesmo lugar. Lembrando que o nosso Jin é o top 1 Jin da vida. Eu nunca vi um moleque tão bom de Jin. Pô, tava aparecendo no perfil dele que ele era top 5, top alguma coisa, assim. Não, top 1 de Jin, assim, de cara bom. E na última partida ele carregou. Vai estar no canal também a última partida aí, mas vai pra frente, relaxa. Meu irmão, o moleque jogou muito de Jin. Eu nunca tinha visto alguém jogar tão bem. E olha que eu odeio esse boneco, já tô deixando claro pra vocês aí, tá? Caraca, eu não entendi aquela passiva minha ali não. Eu empurrei os minions? Que porra foi aquela que eu fiz? Vamos ter que entender essa mãozinha que joga o cara pra trás aqui. Cuidado, fazer ao invés de ter entendi. Nossa, é muito mais fácil do que eu achei que era jogar com ele então. Interessante. É muito mais fácil jogar com ele do que eu achei, então, pô. Flash do mid, tá, ô, cara? Dá pra ter matado, mas daqui a pouco eu pego as mãos. Olha esse Jin. Fala do Jin. Fala do suporte também, né? Que eu matei na batata ali. Eu não tô vendo, só tô vendo o Jin matando. Tá sem flash? Olha meu batata, eu tô 111, tá? 111. Nossa! É o Mordekaiser, porra! Senti que ele encarnou o Mordekaiser ali. Joguei tanto contra esse boneco, não é possível que eu não sabia jogar com ele. Vou na porra da bateria, cara. Colocar na bateria. Eita. No carregador. Gente do céu, eu já sou magro, tô sem comer. Tudo pelo Mordekaiser. Tudo pelo Mordekaiser, não, tudo pelo meu SPDL, isso sim. Às vezes eu não estaria jogando com o Snook se você estivesse empurrando o SPDL, desculpa. Oi? Se você estivesse importando com o EDL, você não tava jogando com o nosso Veigar aí do boot. Uhum. Ah, tá com tanto desconto que eu ganho, cara. Não falo nada. Não, você vai provar pra todo mundo da live, do vídeo, que isso aqui vai pro vídeo. Aí, ó, toma aí. Aí, ok. Que você só tava almoçando até agora. Não, eu com fome eu não peço nisso. Tá, ok. Puta que pariu. Tô indo, Riven. Desculpa, Riven. Caralho, deu um pouquinho. Caralho, os caras hoje. O cara fala, não, vamos fazer bonito pro vídeo aqui. Ele tá dando uma porrada, rapaz. Ele não tá fraco, mas tem torre, viu? Zé, que eu acho que você não deveria ter elogiado esse. Okay. Esse Jin. Esse Renekton pra dentro da. Essa brincadeira aqui. Ouviu, Zé? Por quê, cara? Não deveria ter elogiado ele. Eu não deveria ter elogiado ele. Porque agora ele deu uns flash aqui que, pelo amor de Deus. Prechei! Vai
Mas flash errado a gente tem que dar de vez em quando. Vai lembrar? Fala, Paul! Tá, ali eu vacilei, né? Eu poderia ter matado ele. Negócio meu é o late game. Cara, Relay não é uma boa no Mordekaiser, não, né? Não é possível que é. Aquele item novo não é bom nele? Dos magos? O item dos magos novo lá? Como aquele item mago dos novos lá? Que transforma AP em vida, vida em AP? Alessandro, Alessandro, dando de maluca. Meu negócio tem que ser no predict, né? Maria. O escudo não volta, não? Não volta. Ai, eu puro vida quando aperto de novo o escudo, eu não lembrava disso, meu irmão. Eu estaria matando muito. O teste do Renekton, tá? Estaria matando muito se eu lembrasse disso. Nossa, vou botar esse Fiddle aqui. Vou botar esse Fiddle aqui. Vamos pro submundo aqui, Fiddle. Vamos jogar aqui, eu e você. Olha o Jin. Deu ruim, fiz merda. Caralho, que tanto de gente é essa? Eu saí de dentro do submundo, meu, tava cheio de gente aqui fora. Ah. Acabei de lembrar disso, né? Se eu lutar, a galera, quando eu sair, vai ter gente do time dele também. Eu não posso muito lutar do outro lado, não. Tinha esquecido desse detalhe. Deixa eu ver aqui. Sandra Ashe. Tá, gotinha de defesa física, né? Tô forte, tô gostando do Mordekaiser. 22. Será que eu upo o escudo ou mãozinha? Tempo de recarga, 2 volta. Vou upar escudo. Ah, não volta também não o escudo. Ah, volta. Achei que não voltava também, não. Ah, cara, que roubado. Quando é só acerta a habilidade, o ataque não conta. Okay. Por que tá rolando putaria no top? Como que não tinha dragão mais? As bolas vermelhas da sua última é posicionamento dos inimigos. Bola vermelha é a time inimigo e as verdes é a tua. Fechou. Tá de olho nas bolas vermelhas a partir de agora. Zerg, Aldin. Zerg manja a bola agora. Eu vou manjar as bolas desse cara. Tô indo aí, vou lutar essa Ashe aí. Não adianta lutar debaixo da torre, né? Essas podem. O Riven entrou lá embaixo. Só estourou o cara. Pô, eu tenho que levar em consideração que também. Eu não sou tão forte como eu acho que eu sou, não, cara. Tanque, quer dizer, forte que eu sou. Eu não tô fazendo item de tanque, né? Fazendo item de AP. Ela usou o Ignite em mim, tá? Eu morri! Tá, eu vou fazer isso aqui. Eu vou descer com a cor, eu vou direto pra. Eu vou pra Relay segundo item. Eu não acho que Relay é um bom item, não, mas, pô, vai ser útil pra caramba pra tu pensar. Vai ser bom na hora que você pegar a tua passiva ali, que daí vai fazer de deixar os caras sem correr de você. Pois é, e eu vi que a galera foi correndo de mim dentro do meu ult. Uhum. Tão covardes. Eu achei que. É também por conta do tamanho, né, da sala que era do ultimate, né? Acho que é isso que faz com que tenha mais liberdade pra pessoa fugir de você tão fácil. Covarde, covarde! Dei segundo CDR, não tive muito CDR pra Mordekaiser não, cara.
item da CDR, senão não dá. No top. Essa briga aí. Rapaz, essa mãozinha que puxa dele pega longe. Gostando. Levou a coitada pro reino. Ela lutou, ela usou os olhos, safada. Bati, bati, bati na porta do céu. Caralho, que boneco forte esse Mordekaiser, cara. Ele é mó bostão assim, ele anda igual bostão, ataca igual bostão. Mas ele é mó forte. Me ajuda aqui. Caralho! Eu já como, só vou terminar um negócio aqui. Oh, vou te falar uma coisa, esse boneco é meta pra sempre, tá? Não interessa se ele for nerfado ou não. Eu acho que ele vai ser nerfado, porque ele tá muito absurdo. Mas ele é meta pra sempre por causa dessa puxada dele. É muito longe a puxada dele, cara. É absurdo. E desengaja a puxada também, ainda tem isso, né? Você pode soltar pra trás e jogar o cara pra frente. Vou fazer assim. Dá pra você fazer com CDR também. Eu tô fazendo sem CDR aqui, mas eu acho que dá pra fazer com CDR. Olha o hit, cara. E é, né? Tu tá do outro lado do mapa ali. Eu acho que Exaust é um bom negócio nele. E é, tá. Fugir pra dentro não é assim, nossa. Toma. Tá machadado. Toma. A cura dele é fraca, mas foda-se, né? Um escudo gigante. Não vai fazer não, o Jin foi embora, todo mundo foi embora. Agora também, tá. Vou conversar aqui, filho. Ah, não salvei você não, velhinha! Não salvou, não. Por que tu salvou a vezinha, cara? Deu um tapa na tua. Ah, não é tão forte que eu achei que seria. Deixa eu ver o X1 no Renekton ali. Vou ali no Renekton brincar com ele agora, X1. Ver o quanto forte é o Mordor no X1. X1. Deixa eu ver se é. Que bota será que eu faço? Bota o Belt pra chegar perto do cara. Não queria falar nada, mas a Riven fez uma play meio criminosa aqui em cima.
tá no vídeo. O cara só faz play bom quando, tá, quando eu tô perto da cena. Caralho, o Renek conseguiu muito vazado, eu queria acertar o X1 nele. Mano, pra que protobelt você tem puxão? Porque se eu errar o puxão tem que chegar perto, né, cara? Qual que seria a outra bota? Zônia? Foi mal de doce. Oi, Ashe. Tem um caixa. Tá top. Não sei se foi bom. Ai, ai. Cria fendas, Rilai, Liandre ou Projetor, Amaranth, Semblante e Corta Cura. Tá, eu quase disse. Cria fendas, Rilai, só que eu fiz Corta Cura de uma vez. Eu não deveria ter feito Corta Cura de uma vez, mas nesse caso. E agora eu tô puxando Projetor. Deixa eu estacar minha meu negócio de suporte aqui no coisa. Aí, está aqui. Uma semblante pra aumentar a cura. Ah, mas eu não acho que a cura é necessária não, cara. Na moral, o que eu tô sentindo é que... O escudo dele é muito forte. Meio que foda-se a cura. É que eu também tô jogando no limite do limite aqui, né? Eu tô arriscando a maioria das jogadas pra testar ele mesmo na prática, sacou? Pra ver o que ele dá pra fazer. Tô jogando no safe, não. Errei! 300 anos de curso, não sabe o tempo da zone. Ai, meu Deus. Agora eu gostei de protobelt nele, velho. Você tava criticando o protobelt, mas esse protobelt é interessante nele. Porque você dá protobelt e pode ultar, que o ult vai de onde você tá do carro. Ah, acabou tão rápido. Vai te pegar em 3 horas que eu te vou deitar. É a partida que demorou até as 2 da tarde pra. Que triste, pra seguinte. Seguinte. Eu vou ficar aqui na calma aí. E é o negócio seguinte, guys. Eu fui o MVP. 23 mil de dano. 5k de tanque. Tá. Minha opinião sobre o Mordekaiser no final: extremamente forte. Tá roubado, vai ser pick or ban. É top ou jungle. Top ou jungle roda muito bem, muito bem. É quebrado, tá muito longe o puxão dele. E eu não acho que eles vão mudar. Eu acho que eles vão nerfar um pouquinho o dano dele pra ele não ficar tão absurdo no dano. E tankar isso tudo. Ou eles tiram uns status de tanque e uns status de dano. Pra ele ficar normal e dá pra jogar com ele. Mas no momento ele é muito bom pra teamfight, ele é muito bom no top lane, ele é muito bom na jungle. Pick ban, tão cedo, abusem. Abusem o máximo possível aí. Darius countera ele, tá? Dá pra, no início de jogo, depois Darius perde. Mas no início de jogo, Darius countera ele bem de boa. É Nui, baiano, falou, fui.